Olá! O presidente do STJ, ministro Humberto Martins, liberou o município de Fortaleza para vacinar todos os profissionais de saúde contra a Covid-19. A decisão suspendeu os efeitos de uma liminar do Tribunal Regional Federal da 5ª Região, que havia determinado ao município a interrupção da vacinação de profissionais de saúde que não estivessem em efetivo exercício ou que não fossem abarcados por resolução do governo estadual do Ceará. Segundo o ministro, a suspensão determinada pelo TRF-5 caracteriza lesão à ordem pública, uma vez que interfere na competência constitucional e na esfera de atuação técnica do município, desorganizando o plano municipal de vacinação e podendo causar tumulto nas ações de enfrentamento da pandemia. E a terceira turma confirmou decisão que reconheceu como abusiva a prática da TIM Celular de interromper automaticamente as chamadas telefônicas de clientes assinantes da promoção TIM Infinity e manteve decisão anterior que condenou a operadora a pagar indenização de R$50 milhões por danos morais coletivos. O Ministério Público do Distrito Federal e Territórios, depois de uma investigação, e a Agência Nacional de Telecomunicações, depois de procedimentos fiscalizatórios, demonstraram que houve o descumprimento da oferta publicitária veiculada pela TIM. O relator do caso no STJ, ministro Vilas Boas Cueva, afirmou que ficou comprovada a deficiência na prestação do serviço e inequívoco o dano causado aos consumidores. E os ministros da quinta turma negaram salvo-conduto a uma mulher que pediu para cultivar maconha e produzir o óleo medicinal necessário ao tratamento de saúde. Ela recorreu ao STJ depois que o Tribunal Regional Federal da 4ª Região permitiu apenas a importação das sementes, mas não seu plantio. Segundo a mulher, ela recebeu autorização da Anvisa para importar o óleo que contém canabidiol, mas argumentou que o processo de aquisição do medicamento é complicado e oneroso, dificultando a continuidade do tratamento prescrito. O relator do recurso, ministro Reinaldo Soares da Fonseca, argumentou que esse tipo de autorização depende de critérios técnicos, cujo estudo não compete ao juízo criminal, mas aos órgãos de vigilância sanitária. E apesar de reconhecer a relevância e a sensibilidade do tema, o relator não viu a possibilidade de atender ao pedido. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!